proposta é da Associação Vias do Sul e pode ser colocada em prática já nesta temporada. O caminho alternativo é recomendado para turistas e moradores que vêm do sul do estado e têm como destino as praias do litoral norte. A orientação é que o motorista entre na SC-438 na altura de Tubarão e vá até Gravatal. De lá, acesse a SC-431 até São Martinho e depois pegue a SC-437 em direção a Imaruí até o trevo onde a rodovia encontra novamente com a BR-101, já na altura de Imbituba. O trajeto, que parece longo, é percorrido em menos de 2 horas, mas pode evitar até 5 horas de congestionamento na BR-101. A rodovia alternativa será sinalizada e o governo do estado deve ficar responsável pela manutenção dessas estradas. É, um trecho da rodovia 437 ela ainda não está pavimentada. Então há necessidade de se manter esse trecho, principalmente, em bom estado de conservação para que efetivamente seja utilizado pelos usuários da rodovia. Hoje foi publicada mais uma notícia desanimadora para os usuários da BR-101. Mais um indício de que a conclusão das obras ainda está longe. As propostas para a duplicação da travessia urbana de Laguna não foram conhecidas nesta quinta-feira, como era previsto. Segundo informações do DENIT, o atraso na abertura dos envelopes foi devido a mudanças no edital. O projeto executivo estaria desatualizado. Agora, as propostas das empresas interessadas serão conhecidas daqui 20 dias. A nova data é 12 de dezembro. E agora a previsão do tempo. A sexta-feira vai ser de sol com aumento de nebulosidade e pancadas de chuva. Pode haver temporal com granizo em áreas isoladas. Temperatura mínima de 14 graus na Serra e Planalto Norte. Máxima de 36 na região sul. Na Grande Florianópolis, região norte, Vale do Itajaí e oeste, máximas entre 33 e 34 graus.